Okay, there is Silvia Valle. She's here, and she's gonna say a few words about Conceição Pombo artwork. She couldn't come. Okay, Silvia. Ok. Conceição Pombo é uma artista de Portugal e ela lamenta não estar presente, mas enviou o trabalho dela que representa a cidade dela, que é o Porto, a segunda cidade de Portugal. E aqui está representado um barco típico da cidade do Porto, que é o barco que transporta, há séculos, que transporta o vinho pelo Rio Douro. Aqui estão as pontes, que são típicas também da cidade. Portanto, é uma artista que gosta de representar o seu povo e, em especial, a sua cidade. Perfect. Thank you. Obrigada.